o Núcleo de Educação interditou parcialmente o Colégio Estadual 11 de Outubro em Cambé. A laje oferece risco aos alunos e professores. Os alunos desta escola estão proibidos de entrar nestas salas. Uma fita indica que a biblioteca, sala de informática e outra sala que serve para aulas de reforço estão interditadas. O motivo? A laje está cedendo. O diretor auxiliar mostra que rachaduras aparecem e, por orientação de um engenheiro do núcleo de educação, ninguém pode entrar. Essa barra foi cortada com 2,92. Então aqui a barra ela está bem justa. Se você retirar ela daqui e levar próximo aqui da porta, ela tem 5 centímetros de folga. Na sala onde estão os computadores, a imagem é preocupante. As calhas que servem para esconder os fios estão dobrando com o peso da viga. Um risco à segurança de todos. A qualquer momento, tudo pode vir abaixo. O diretor conta que desde 2006, mais de 10 ofícios foram enviados para o Núcleo Regional de Educação, pedindo providências. É extremamente frustrante, né? Porque a biblioteca é um dos ambientes mais importantes da escola. E o laboratório de informática, tendo em vista o uso das novas tecnologias e tudo mais, ele também é fundamental. Então, está muito difícil para os professores, para os alunos, a gente manter o dia a dia da escola sem esses dois ambientes tão importantes. Como não existem salas para colocar uma biblioteca provisória, os mais de 5 mil livros serão colocados em dezenas de caixas até que a reforma, ainda sem data para começar, seja feita. Enquanto isso, os 1.200 alunos não têm o que fazer. É muito ruim, porque assim, você sempre quer ler um livro, você assim, sempre quer ficar mais sozinho ler um livro. Quando você chega lá e vê fechado, é muito ruim. Professores dizem que as más condições prejudicam as atividades. É desanimador, porque a gente espera que o aluno escolha o livro que ele quer ler. Nós indicamos alguns, mas é importante que ele olhe o livro, que ele veja a capa, que ele leia a sinopse, para ele escolher também aquilo que vai de encontro ao gosto dele. De acordo com a direção da escola, a empresa que venceu o processo licitatório não apareceu para fazer as obras. Assim, o problema já se arrasta há quase 8 anos. E não bastassem estes problemas, o muro da escola está torto e com rachaduras. Ele está correndo risco de desabamento. E aí a gente tem, aqui também já existe esse risco de desabamento, lá também é muito grave, porque põe em risco as pessoas que estão passando na rua. É um muro que tem mais de 4 metros de altura e que se cair e sobre alguma pessoa, alguém que esteja passando por ali, vai provocar uma tragédia. Através de nota, o Núcleo Regional de Educação afirmou que esta não é uma obra simples de ser realizada, mas que o processo licitatório já está em andamento. Mas os trabalhos devem começar apenas no ano que vem. A indefinição deixa apreensiva a estudante Keila Gabriele, que não sabe quando voltará a frequentar a biblioteca. Quero entrar lá, mas com uma sensação de segurança. E não que a qualquer hora um teto pode desabar na minha cabeça. Só quero pensar que ali é o meu momento, vou sair bem. Só isso.